Tá gostosa a meia? Tá gostosa essa meia? Tá gostosa a meia, mamãe? Tá gostosa a meia, mamãe? Tá gostosa essa meia, mamãe? Que gostosa. Que gostosa essa meia. Mostra pra mamãe. Você tá chupando a meia toda? Olha só. Olha só. Tá chupando a meia. Tá toda molhada a meia, mamãe. Quem tem o sorriso mais lindo do mundo? Quem tem? Quem tem o sorriso mais lindo? Que sorriso mais lindo eu tenho. Cadê? Cadê a Júlia linda? Que sorriso, mamãe. Ai, que lindo. Hey.